Aqui quem fala é o Luiz e este é o projeto do Caixa no Anima. Udvayo Latham. Nascido em 1837, falecendo então em 1911, Udvayo Latham foi oficial de artilharia no período da Guerra Americana. Music licensing reimagined. Também foi professor de química. E claro, como também sabemos, uma boa parte da sua fama, do seu reconhecimento, se dá dos seus trabalhos, suas invenções, que desenvolveu e propôs, né, tecnologias para início da indústria cinematográfica. Udvayo Latham, junto com seus filhos Gray e Otway, eram donos de um salão de cinetoscópio em Nova York. Em 1894, Latham e seus filhos criaram e fundaram a Lambda Company, no qual também contrataram Eugene Laust. Este foi um ex-empregado de Thomas Alva Edison. Por sinal, como a história nos propõe, trabalhou juntamente com William Kennedy Dixon, também funcionário de Thomas Edison, dizendo ser também o responsável pelas invenções, projeções, fonógrafos e outros dispositivos, né? William Kennedy passou seus conhecimentos, suas habilidades para a família Latham em segredo de Thomas Edison. Eugene e os Latham. Essa ligação também com William Kennedy propôs a idealização do eidoloscópio, um dos primeiros sistemas de cinema já criados, em nome da Lambda Company, claro. O eidoloscópio chegou a público oficialmente em 1895, em 20 de maio. Esse dispositivo, o eidoloscópio, é originalmente conhecido como Pantopticon, sendo um dos primeiros modelos widescreen. Na história ficou conhecido como Latham Loop, o que foi extremamente importante para as projeções mais longas. É muito interessante também trazer essa informação, no qual esse dispositivo, o eidoloscópio, ou Latham Loop, como ficou popularmente conhecido, ele exibiu algumas cenas de lutas de boxe, também no mesmo ano, em 1895, para o público pagante, obviamente. Isso em uma loja lá da Broadway. Chegando em 1898, os Latham desistiram dos filmes, das aplicações e desenvolvimentos cinematográficos. E assim, com o passar do tempo, perderam as suas patentes. Então Latham e os seus filhos, por meio dos conhecimentos também de Dixon e Laust, conseguiram, adquiriram
seu espaço dentro do cinema, dentro desse escopo cinematográfico. E dito, por sinal, o invento do Luc Latham, como ficou popularmente conhecido, colaborou e muito para com as gravações e projeções a longos períodos. Então, conhecimento aplicado, Dixon e Eugene, aplicados nesses dispositivos, juntamente com os Latham, foram tão inovadores que superaram a capacidade de gravação e projeção, até mesmo os dispositivos já inventados por Thomas Alva Edison. Então, os Latham, do qual existem diversas menções em livros, como o do Capellaro e do Alex Vianney, e histórias e contos maus dos ouvidos, os Latham também têm a sua importância dentro do universo cinematográfico. Este é um vídeo de introdução e logo teremos mais informações, outros vídeos sobre o Eidoloscópio. Este foi o vídeo de hoje e tchau!